Olá, para você que não me conhece, eu sou o Lobo Samurai. E sim, eu sou calvo. Opa. E aí? Opa. Vai, Mizek, dança aí, caralho. Com vocês! Ô louco, lepo lepo, aí sim! Vamos lá! Com vocês! Meu AP, Bright, Gogu, Sentimiro! Bom dia, família! Primeiramente, um forte e sincero, vida longa aos verdadeiros, entendeu? Que hoje em dia, mano, não vou, tá com você. E mano, papo reto, eu decidi chegar com ciclos, mano. Porque tudo é questão de fase, tá ligado? Ciclos foram feitos pra chegar ao fim. Eu vou me lascar, mas jamais vou me culpar. Eu já sou ligado que eles querem ver o pão. Já pensei em desistir, não te virou. Mas não posso desistir. Juro, me chamo, a de consistência é absurda, pela tela toda ela desculpa, respeita de jeito que o povo é uma parte. Eu te deixo aqui de um louco, que não há arte, verdade, se estão em artes perversas, para pensar as pessoas estão perfeitas, vivendo numa miragem distante. O povo se tornou mais arrogante, concentrante, classificando os mais ignorantes, tem correntes governantes de manhã, só vejo sangue dourado de carne seca, escondendo seus diamantes na fazenda rural de Milwaukee. Toda vez que eu falar a palavra gangsta, vocês vão repetir comigo gangsta. Deixa eu ver se vocês entenderam. Gangsta! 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 É isso mesmo, DJ. Gangsta! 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 Ei, muito mal! Eu saio de bar!
Eu sou rei na minha quebrada. Me desculpa, tá mostrando. Foi cheia, vai cheia. Não, não é bom, moço. Não, não, não. Sim, eu tô ligado. Pode pegar na minha mão, tenho um pai que não vai fazer nada. Nem falei de que ele ia, que ele não cabe na minha mão. Eu tô ficando vivo, olha só o tempo da sua cara. Você sabe, eu não me pego em casa. É meu trabalho, é tirar o cinto pra lutar. Não, eu me trabalho, e olha que eu não quero. Pa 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 p
Meu guerreiro, meu irmão, obrigado, Tigão, pelo convite. Esse gordinho não é pouco calmo. A testa. E aí, de madrugada, você dá o rabo. Gordinho, gordinho. Salato de Palmeiras não me engana não, filho. Sei que é tá mole, deverasmente flácido. E numa flacitude, longe do chão. Tranquilamente, calma e armazenado. Se você quiser, é só fazer um pedido. Faz um desejo aí, você quer tá mole. Calma e armazenado, caralho, essa foi boa. Essa foi boa, viu? Essa foi boa, o que foi? Sim. Intimidade. Aí, já vamos meter embaixo mesmo. Também tô com fome, mas... Cara, quanto é o tempo do trampo? Fizemos o melhor show possível, é os porcos. Ah, descarregou, o moleque é feio de não, verdade. Tá gravando ainda, só desligou a tela. Ah, só. Caralho! Por que ele você me chama? Então, a parada é o seguinte. Você é burro, hein? Porque ele não precisa lembrar, entendeu? Certo. Eu quis sair, irmão. Olha, fala assim. Fala de nós três da cadeia, pai. Dá pra mais rápido. Ah, tá ligado. Aqui é monstro, aqui é monstro. Entendeu? Aí, ó, o cara aí, ó, o cara aí, ó. Aqui é o responsável, aqui, ó. Vamos junto, família. Bora, belga.
Foi pra Jovem Rock.
aproveita, vai! Mais um aviso importante aí. Tá rolando caldinho aí fora, caldinho na brega, caldinho de feijão no fio. Vamos chegar aí, rapaziada. Sai aí, bicho, só não é. Esse tá torto. Esse tá puro cheio. De novo, velho. É tupi. De novo, mano. Vai, belga, filha da puta. Mas tá tudo bem. Beleza. Aí, agora sim, esse moleque está alfabetizado mesmo. Fecha o porco também, ó. Muito bem representado.